Olá pessoal, hoje eu vim contar para vocês a história de um parto sensacional que a gente assistiu ontem, né? A paciente, ela já tinha tido uma cesárea prévia, muito provavelmente por intervenções desnecessárias, teve uma internação precoce, começou uma indução e acabou tendo aí um estado fetal não tranquilizador. Dessa vez ela se preparou muito, eu brinco que ela nem precisava de médico nem de equipe. Ela já chegou no hospital com quase 10 centímetros, já entrou na banheira, ela mesma pegou o seu bebê, né? Teve um períneo íntegro. Então a gente vê a importância da preparação, da cabeça da mulher, do corpo, né? Da gente acreditar no nosso corpo, na fisiologia do parto, fazer a fisioterapia, fazer o curso para culminar, né? Sempre com sucesso, com o parto mais fisiológico possível, com mãe e bebê super saudáveis e felizes. Um beijo para vocês e foi muito lindo.